tarde, Caldeirão! Boa tarde! Mais uma vez, só pra nós sintonizar. Boa tarde, Caldeirão! Boa tarde! É isso, caralho. Barulho pra nós aí, Caldeirão, que nós merece, parça. Não vai brindar. Marcha. Ó, o bagulho é o seguinte. Essa edição a gente tem 3 apoios, certo? O primeiro apoio, mano, é nosso parceiro que tá com nós já de uma cota, hein, mano? Desde o começo, quando tinha 5 pessoas em mano e umas 10 pessoas assistindo. Um cara chamado Oca, meu irmão, certo, mano? Barulho pro Oca aí, mano, que tá fortalecendo... Tá fortalecendo a amplificação, certo, do som. Certo? O segundo patrocinador da noite, mano... Essa peita aqui que eu tô usando, certo? Da Ducore, mano. É um corre underground monstro, certo? Então, família, de verdade, dá uma atenção nos panos da Ducore lá, mano. De verdade, 1000 graus, certo? Tem vários monstros aí que já usou Ducore. O Nilvinho, o Dopré. Não está até hoje, né, Dopré? É isso, Dopré é embaixador do bagulho chave, certo? Então é isso. Barulho pra Ducore aí, família. Numa humildade, certo? Mas segue mesmo o bagulho, parça. É mó treta, certo, mano? O movimento underground, mano, conseguir apoio dessa forma. Aí. E o terceiro, mano, é a Uzi Store, certo, mano? A Uzi Store, ela fortaleceu um ICE hoje pra vocês no sorteio, que o Motinha já pegou os nomes. A Ducore também fortaleceu no sorteio, certo? Uma camisa. Mas a Uzi Store e a Ducore, eles vão fazer a premiação do vice-campeão e do campeão, certo? Então a Uzi Store vai fortalecer um ICE pro campeão e um ICE pro vice-campeão. E família, tem que usar o cupom de desconto lá, Caldeirão, certo, mano? Então você usa o cupom de desconto Caldeirão, caso você queira fazer, efetuar uma compra, que você vai ter 15% de desconto. Então é Caldeirão, tudo maiúsculo, sem acento, certo? É isso. Barulho pra Uzi Store aí, família, no mal mudar. Diferencia nós de alguns MCs é que a gente manda rima na hora, e de manhã no cabelo dei o frizz. É por isso que eu sempre mando onda sonora, seu black, moleque, faço no improviso. Até porque sabe que quando a gente faz ria, então não tem problema que a gente desvia. Isso é Cone Crew, cê vai direto pra diretoria. E não é porque você é um menino levado, e não é porque você é um moleque estudado, é que a gente sempre faz barulho. O moleque que era nota 5 virou monstro de barulhos. Não tem problema, eu faço meu freestyle pra bugar todo o sistema. Até porque esse é o esboço, que se for da nota da escola, eu quero é a dos meus bolsos. Tá tudo bem, meu aliado, na escola desenrola rap, eu tenho doutorado. Se eu pra diretoria for levado, diretoria do rap, tá ligado disso, nós tá acostumado, porque faz parte, isso é arte. Você falou que cê tá pronto para o fight, só que sinceramente, eu rimo na humildade. Ele tava no fundo da sala e rima sem profundidade. Por isso que se afunda nas ideias, por isso que suas rimas só confunde a plateia. Falou de ondas sonoras, não rima nesse tom, água tônica. Se você é onda black, a placa tectônica. Eita porra, esse rádio foi foda, certo? Muito barulho pra esse rádio aí, família. É isso. Parem de rimas. Parem pra quem curtiu as rimas de Dopré. Muito barulho pra quem gostou das rimas de Black. Vamos lá, outro pau só. Barulhos, barulhos pro Eneli Dopré. Muito barulho pras rimas de Black. E aí, vamos lá, calma aí, mano, calma aí. Vamos lá, mano, alto pra um só, ajuda nós na votação aí, mano, falta pouco. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas de Eneli Dopré. Barulho pras rimas de Black. Por vocês, Black 1-0, e vem com nós. E tudo que vai... Vem assim. Isso daqui é Caldeirão, uma magia vai acontecer. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se você ficar moscando, a cuca vai te pegar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ribeiro,
nossa rima é metralhadora. Nós aluno nota 7, aos terrores e das professora. Ele se contente se eu nota 5 da escola. Só que minha meta é 10, 9,5 nem enrola. Você tá ligado, bem desenrolado, pra deixar um legado, tá eletrocutado. Ouvi o meu versado, você falou que você era da escola. Só que na verdade no rap foi reprovado. Tipo assim, se liga, eu faço free. O bolete é vermelho, só que foi do sangue desse MC. Fazendo free, essa é a decência. Olha da penitência, seu boletim só foi de ocorrência. E cê tem demência, eu faço meu freestyle com pura eficiência. Sou sem profundidade, da hora, beleza. Mas megalodon só precisa das profundezas. Ela só tá preciso, nativo assim. Porque cê sabe que eu te mato, questão cê pequenininho. Fala sobre direção e ação, moleque, eu vou te matar. Porque você é o black, cê falou sobre escola. Mas pra mim, cê é um pivete expulso de 3 escolas e acolhido no rap. Certo? Com vocês, terceiro round. Porque terceiro round, grito o quê? Então levanta as duas mãos pro alto, por favor, por favor. Aquele lá, aquele lá. Isso é batalha de estudante. Uama, eita caramba. Isso é batalha de estudante, tá mais brava da cidade. Só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hiper. Agora, imagine 3, 2, 1, tá tudo bem, fugi da escola que eu sou prático. Não preciso de escola, eu sempre fui autodidático. Mas tudo bem, olha o valor do meu passe. Eu só tirava nota azul pra poder jogar interclasse. Também fui expulso da escola, mas fui acolhido. Porém no rap eu nunca fui repolido. Foi escolho da escola, mas eu não fui escolhido. Deus escolhe os capacitados, escolheu quem tá comigo. Você nunca foi recolhido, demorou, miserável. É porque nunca foi um lixo reciclável. Sem maldade, eu faço com eficiência. Ele não te escolheu, eu escolhi o da penitência. Então você escolheu, meu olhar não é reciclável. O seu lixo também, mas ele é autossustentável. Por isso que meu rap é maleável. Esse cara é um lixo, no rap ele é uma peça descartável. Sem maldade, a minha rima embrasa. Claro que eu sou autossustentável, eu sou o homem da casa. Otário, esse rap ainda vai me dar salário. Sabe, mas o rap é compromisso. Sua mãe também já foi homem da casa e não se gaba disso. Você só ganha com rima fraca e com discurso machista. Ela não se gaba porque nem precisa, eu elogio ela. É claro que ela foi homem da casa na favela, mas tudo bem. No microfone, mas responde Black, quando vai virar homem? Quando vai virar homem, cê me chama de otário. Aí não me toque que foi, cê nunca leu o dicionário. MC que precisa tocar sem vocabulário. A rima é lírica, não física, esse é o destinatário. Eita porra, o bagulho foi sincero, certo? E é isso, vamos pra votação. Pode de rimas, quem achou que o Dofrey foi superior? Faz muito barulho! Diferentemente, barulhos pras rimas de Black! Oh! É isso! Pra confirmar, barulhos pra quem curtiu as rimas de Dofrey! Oh! Diferentemente, barulho pras rimas de Black! Oh! Aê! Uma mão pra cima, quem gostou das rimas do Dofrey, no visual primeiramente. Uma mão só, uma mão, certo. Rimas do Dofrey. Visual, olha do aí atrás aí, Vitinho. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui que o flash cegou. Fechou, é, fechou, abaixou. Abaixou pra quem... Abaixou, abaixou. Uma mão pro alto pra quem gostou das rimas de Black. Uma mão só, certo? No visual Black, certo? E aí? Black pra...